chegou o momento das perguntas, e perguntas novas, diferentes. Eu vou começar com a primeira clássica, que é o que todo mundo de casa já sabe, qual a primeira lembrança que vocês têm da vida. Ai, difícil, né? É difícil. Será que é uma coisa que a gente lembra ou que lembraram pra gente, sabe? É isso. Eu acho que é a minha, tá todo mundo pra mim, vou responder primeiro. Eu pensei na pergunta, porque eu assisto o programa, né? Você sabe, sou fã. Eu acho que eu passava férias no Guarujá, litoral de São Paulo, com os meus primos, meus irmãos e tal. E a gente... A primeira lembrança que eu tenho, assim, pequena, é que a gente ficava fazendo teatrinho do Chaves. Uhum. Cada um era um personagem. Então, quando você eu penso, era qual? Seu Barriga. Não! Você era o Seu Barriga? Eu jamais diria isso. Que interessante. Tá bom. Faz o Seu Barriga, aquela... Tinha uma maletinha, né, que chegava, tá, colocava o almofada. Ah, era demais. Tá eu bom. Amava fazer o Seu Barriga. Lembrança de infância, assim, eu... Tinha uma ligação muito grande com meu avô. Uhum. Eu ia muito pra casa dele, de fim de semana. E era uma casa que eu sei, depois que eu cresci, que era uma casa comum. Mas pra mim, quando eu era criança, era uma casa muito grande. E eu lembro que meu avô mancava. Então, eu lembro que eu ia com ele na padaria e eu ia fazendo mancandinho, assim, pra ir no ritmo dele. Isso é uma coisa que eu lembro com muita afeto. Simara. Eu tenho várias lembranças, assim. A mais especial pra mim... É a hora que eu lembrei. Eu tinha pensado numa história que eu comentei com você, mas eu acho que eu lembrei de uma que é muito especial. Eu tinha um tio chamado Lievino. Uhum. E aí, quando nós perdemos nosso pai, esse tio nosso era irmão do meu avô. Uhum. E ele era um dos que tinha mais condições na família. Então, ele sempre levava fruta pra gente. De vez em quando, dava um pouco de arroz, um pouco de feijão, porque ele já tinha roça, tinha, né, os sítios dele. E eu lembro de uma coisa que... Até hoje faz a diferença dentro de casa, que eu fui contar essa história agora para minha filha, o quanto isso me trazia boas lembranças desse tio tão especial para mim, porque ele adorava me ver cantar. E minha filha falou, mamãe, quando eu contei a história para ela, você pode cantar para mim a música que você cantava no caminhão com o tio Lié? Eu chamava ele de tio Lié. Uhum. Então, ele ia dirigindo aqui o caminhão e eu pequenininha com 10, mais ou menos, cantava essa idade. Índia, seus cabelos, os ombros caídos, negros como a noite que não tem lua. Seus lábios de rosas para mim, sorrindo, e a doce meiguice desse teu olhar. Uau! Que lindo! Muito fofo. E ela me disse... Mamãe, você devia regravar isso, porque isso fica lindo na sua voz e parece muito familiar. Filha, Giovana, minha filha, eu dedico a você essa música. Bonitinho. Beijo, Pavel, meu filho lindo. Te amo, meu filho. Bonitinho. Vamos a mais uma pergunta agora aqui do nosso sorteio. Vai. Só quem é brasileiro sabe o que é... Farofa. Farofa normal, tá? Farofa. Não, da GK. Não, farofa. Beijo, GK. Farofa. Farofa com ovo. Farofa com farofa ovo. Farofa com ovo, é isso. Mas o brasileiro nunca vai saber o que é a farofa do ovo da minha mãe. Não, a da minha avó ninguém sabe qual é a farofa. A da minha mãe ganha da tua avó. Não, não ganha. Tem certeza? Não ganha, mas é mesmo. Você vai comer a farofa da minha avó, que a minha avó não faz mais porque ela não tá mais aqui, mas a sopa família, a gente sabe a receita. Tá bom. Farofa de ovo. Farofa. O meu não é no ramo não precisa. Alimentício. Pode ser qualquer coisa. Eu fico pensando nessa intimidade que o brasileiro tem com o outro. Perfeito. Isso é uma coisa assim, você entra... É uma coisa de louco. Você entra num táxi, num... Qualquer Uber, a pessoa começa a conversar com você como se ela te conhecesse. Faz umas perguntas íntimas, isso. Né? Isso! Mas eu gosto, queria dizer isso pra eu você. Também adoro. Eu sou brasileira nesse grau. Então, assim, eu chego em casa e falo, você não sabe, o seu José e tal. Aí o André fica, meu marido... Que seu José? Eu falo, não, ele acabou de contar, você não sabe. A mulher, ele contou outro dia pra mim que a mulher largou porque ele traiu, que não esqueceu. É uma história louca. Então, assim, intimidade. Eu acho que é intimidade. O brasileiro ganha intimidade fácil. Eu gosto muito disso. Muito bom. Simara. Cara, eu acho que a coisa mais massa do brasileiro é... A vida tá uma miséria, tá desgramada, mas ele levanta o dia, todo dia, com um sorriso na cara. E com vontade de vencer na vida e de chegar a algum lugar. Eu acho que isso é do brasileiro, é especialista. A gente sorri chorando e a gente chora sorrindo, não, né? É desse jeito. Então, eu acho muito, muito massa essa nossa parte de seguir assim. Vambora, pegar aqui. Eu nunca mais gostaria. Fernanda. Eu fiz uma cara de...
sapeca, fez né? Fez essa magia. Por isso magia, que a Mijão Obras Vi, ela vai trazer alguma coisa sexual. O que, que você vai trazer? Talvez. Eu nunca. Eu nunca fiz homenagem. Mas gostaria. Vocês já fizeram, gente? Todo mundo da plateia? Não, todo mundo que não. Que plateia, hein? Aqui é o pessoal comido pra caramba. Misericórdia, minha gente. É isso, nunca fiz. Homenagem, quem tá sabe bom. Um dia. Simária. Não precisa dizer se já fez, é o que é, eu... Não, não, meu amor, não trabalho nesse setor, não. Não. Meu setor é outro. Eu também nunca trabalhei. Eu nunca o quê? O que você nunca fez, mas gostaria? Caralho, velho, não sei não. Quer pensar? Posso pra Andréia. Passa pra Déia. Vai. Pronto, joga pra Déia. Eu tô pensando aqui, acho que... Sei lá, pular de asa delta. De asa delta? Ah, eu gostaria, mas eu não tenho coragem. Nunca fiz, mas eu gostaria. Vai, tenta, doida. Se joga, a vida tá aí. Se joga, literalmente. Se joga. Se joga. Lembrei o que eu... O que que eu nunca gostaria? Eu queria ter o dom de botar chifre nesses cabas sem vergonha que trai nós. Maravilha, tá bom, tá bom. Dá tempo de mais uma pergunta, diretores? Dá? Então vamos... Vamos aqui, ó. Que pergunta, você só tem direito a uma pergunta. Que pergunta que você faria pra Deus? Sou jornalista, né? Impossível uma. Tem que ser uma. É aqui, ó. Deus, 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 rapidinho, rapidinho. Fala com a gente aqui. Fala com a gente aqui, do pessoal do Globo News. A gente tá ao vivo. É rápido, é rápido. A gente tá ao vivo, a gente tá ao vivo. Uma pergunta pra Deus. Eu acho que seria por que algumas pessoas vão tão cedo, sabe? Tipo, acho que eu perguntaria isso. Boa. Simária. Eu... Porque eu sou doida para fazer essa pergunta para Deus e vou fazer aqui para vocês todos juntos. Por que que Eva e Adão traiu nós com uma fruta sem futuro, que é a maçã, e não traiu nós com uma melancia, que é uma delícia? Faz sentido. Por que foi? Interessante. Porque não tem futuro. É, a melancia é muito mais gostosa muito que a maçã. Muito mais gostosa que a maçã. Totalmente. Poxa, bicho, botar pra lascar em nós tudo e na população do mundo maçã, todo, em carne de uma maçã. Totalmente. Pura isopor, não tem condição. Não tem condição. Boa pergunta. Não é verdade, minha irmã? Eu? Cara, que foi? Outra partida de... Que tá tudo bem? É que eu te dei um tapa, bicho. Tudo bem? E puxo no braço e meto o soco tudo no bem? Povo, bicho. Calma, não é verdade. Ela tá me enlouquecendo. Para, ela tá me enlouquecendo. Pera, mas espera. Depois do álcool, eu dou não puxar não, vou beber aí. Mais um pouquinho aqui. Pera aí. Ela já quer o papo do homenagem, Fernanda. Ela tá na confusão. Ela não me engana. Uma pergunta pra Deus. Quem bebe é a Fernanda mesmo, Simara. Cara, eu acho que normal. No dia de hoje... Hoje eu tenho uma boa pergunta pra Deus. Pra hoje? Hoje, dia 14, né? Então, Deus, quem matou Marielle? Quem mandou matar Marielle? Porque lá embaixo, ninguém descobriu. Mas vou te dizer... Não precisa nem perguntar pra Deus, que já já vão descobrir. Porque agora podem investigar, já já vão descobrir. Que Deus. E pra terminar esse programa, o que, que você quer escrito na sua lápide? Já sabe? Eu acho que I did it my way. Olha, em inglês. I did it my way. Eu fiz do meu Sinatra. Jeito. É. Tá bom. Chique. Pra deixar claro que assim, entendeu? Tudo que rolou, eu fiz. Eu fiz do jeito que eu quis. Exatamente. Os tampões, tudo, fui eu que... Decisão minha, vender tampões. Tá bom, tá bom. Eu... Essa não surta mais. Maravilhosa. Simária. Meu, fique aí se lascando que eu vou com Deus, que eu sou da hora, Deus tá me esperando. Tchau, obrigada! Termina o tipo de programa.